O Censo Demográfico tem como objetivo contar os habitantes do território nacional com informações para a definição de políticas públicas e a tomada de decisões de investimentos da iniciativa privada ou de qualquer nível de governo. Tatiana de Melo trabalha como recenciadora há quase um mês e é uma das responsáveis pela coleta de dados no bairro de Miramar, em João Pessoa. Ela fala sobre os desafios encontrados durante as visitas aos moradores. O desafio é em relação a prédio. Principalmente quando tem porteiro, portaria, para me identificar, para mostrar aos moradores que se trata da pesquisa do IBGE, para todo mundo aceitar para poder fazer a pesquisa. Nesse daqui a senhora não encontrou tanta dificuldade, mas não é assim com os outros também, com todos, né? É, tem alguns que tem, eu deixo o recado, deixo tudo lá, mas tem gente que não retorna o meu, meu contato. Cristiane foi uma das moradoras do prédio que decidiu atender ao censo. Para ela, a abordagem é simples e faz parte do seu papel como cidadã. Na verdade, é um exercício da nossa cidadania e um exercício para o nosso país também. Né? Então é muito importante que todo mundo participe e que a gente venha aqui, que esteja presente e preste as informações, além do débito super rápido, super prático. O pessoal é muito, muito preparado para poder fazer isso. E é confiável, né também? Totalmente confiável. Foi muito bom porque, principalmente para quem mora em prédio, foi tudo muito claro, a gente sabia que eram profissionais do BGE, então foi muito seguro para a gente. Muito tranquilo. E é fácil identificar a equipe do censo demográfico quando eles passarem na sua rua. Cada recenseador estará sempre uniformizado, tanto com o um colete, como também o boné e crachado de identificação. Além disso, é possível confirmar a identidade do agente no próprio site do órgão. Eu queria que a população. Receber seus recenseadores em casa, porque é uma pesquisa muito importante, é importante para o Brasil, porque essas informações serão utilizadas em políticas públicas que, para saber a real condição e a situação da população e suas necessidades.